Cadeia Sem Censura. Rádio Notícia. A análise dos fatos através do jornalismo de credibilidade. Está entrando no ar Cadeia Sem Censura. Rádio Notícia. Para você, muito obrigado pela sua audiência, você que está aí no seu computador, aqui em Curitiba, no Paraná, no Brasil, em qualquer parte do mundo. Uma ótima tarde para você. Eu sou o Ricardo Alexandre e hoje, dia 22 de dezembro do ano de 2008, uma segunda-feira, estamos dando início a mais uma edição do programa Cadeia Alborguete, Cadeia Sem Censura, com Ricardo Alexandre. A partir de agora, eu e você juntos iremos fazer aí um passeio, uma viagem pelo mundo da notícia, pelo mundo da informação. Você está aqui na fusão.com.br, ou melhor, fusãofm.com, beleza? Fusãofm.com. Boa tarde para você. Vamos às manchetes do programa de hoje. Estamos apresentando Cadeia Sem Censura, Rádio Notícia. Olha, no programa de hoje eu quero trazer uma informação aqui para vocês. Um fato que aconteceu neste último final de semana, no início deste último final de semana, na sexta-feira, de uma jovem, uma estudante de direito, que saiu em um cruzeiro do Porto de Santos, em São Paulo, com destino ao Rio de Janeiro. Uma jovem estudante de direito de 20 anos de idade, a Isabela Negrato, que saiu do Porto de Santos em um navio de cruzeiro com destino ao Rio de Janeiro. Ela foi encontrada morta em uma das cabines, em uma das suítes deste navio de cruzeiro. Foi encontrada morta e, a princípio, segundo a Polícia Federal, o crime pode estar ligado às drogas. Pode ter sido vítima, a Isabela Negrato, de 20 anos de idade, de uma overdose de cocaína. Daqui a pouco eu vou falar mais a respeito deste assunto. E a pergunta que eu faço é a seguinte: como é que num navio onde você não pode transportar comida, por exemplo, você vai para um outro país, você não embarca com comida dentro do navio, principalmente enlatados, não embarca de jeito nenhum. Isso aí eu sei porque ontem ainda eu estive lá em Santos, estive no Porto de Santos ontem. Fomos eu, Costa, o Dirceu e o filho do Costa. Nós fomos levar ali uma família de um advogado aqui de Curitiba. Fomos com uma van que o Costa tem, que ele faz a locação dessa van, leva pessoas daqui para lá, de cá para lá e tal, aquela coisa arada. E eles estavam nos contando, a família desse advogado, que já viajaram outras vezes de navio, estavam nos contando que eles foram para a Argentina de navio e eles quiseram trazer de lá doce em pasta, né, dentro do vidro. Pois você acredita que não foi permitido embarque com aquele doce? Doce não pode. Como diz a mulher do Zorra Total, doce não pode, mas cocaína pode. Então, a pergunta que eu faço hoje no programa aqui, e eu vim com essa pergunta entalada na garganta para fazer aqui no programa hoje, é essa:
Como é que entrou a cocaína dentro deste navio? Quem é que colocou a cocaína lá dentro? Outros jovens participaram do uso da cocaína que matou a jovem Isabela? Havia dentro do navio ali um grupo de jovens que estavam fazendo o uso de cocaína? A tripulação sabia que essa cocaína estava correndo ali dentro? Não. De quem é a responsabilidade agora? Daqui a pouco nós vamos falar mais a respeito deste assunto. Eu vou contar a história completa para vocês aqui no programa Cadê o Borghetti, aqui na sua Fusão FM.com. E daqui a pouquinho também, olha como está o mundo, rapaz. Traficantes de Niterói estão comandando os hospitais da cidade de Niterói. Eles determinam quem se interna no hospital, quando recebe a alta, qual medicamento vai tomar, quantos médicos vão estar de plantão, quantas enfermeiras e enfermeiros vão estar de plantão e qual é o diagnóstico para a pessoa que lá chega procurando o auxílio médico. Daqui a pouco eu vou contar a história para vocês. Coisa do capeta, rapaz. Traficantes comandando hospitais na cidade de Niterói. Daqui a pouco, todos os detalhes para você aqui no programa Cadê o Borghetti também. Olha, o José Serra é apontado nas pesquisas como favorito para o ano de 2010, viu? Pode ser aí que o Serra acabe emplacando e levando aí a presidência da República para o ano de 2010. Daqui a pouco eu vou trazer também todos os detalhes para vocês. O primeiro comando da capital, o PCC, está ameaçando matar policiais militares. O primeiro comando da capital, o PCC, jurou de morte os policiais militares que mataram o assaltante Carlos Antônio da Silva, de 30 anos de idade, mais conhecido como Balengo, um dos líderes da facção Primeiro Comando da Capital, o PCC. Daqui a pouco também mais detalhes e mais informações para vocês. Muitas vezes você vai estacionar o seu carro em uma rua, em uma via, na sua cidade, no seu município, no seu bairro, e aquela vaga que você pretendia colocar o seu carro está sendo ocupada por um veículo que tem a placa na cor azul. O que é que significa isso? Que é um carro usado pelo consulado, seja o consulado americano, brasileiro, chileno, japonês, chinês, enfim. E os caras não precisam pagar STAR, porque eles têm o direito de estacionamento garantido. Eles podem parar em fila dupla, eles podem parar com o carro em cima da calçada. Pode fazer o que quiser, porque eles não são multados. O carro não pode ser multado. É um desrespeito ao consulado do país que está ali o carro sendo representado. Agora não. Agora vai acabar isso aí. Presta atenção aqui, ó. Placa azul. A placa azul do veículo que indica que é de um consulado, agora vai perder o privilégio. A partir de hoje, o carro com placa azul que estacionar sem o STAR, sem a permissão ali de estacionamento, que estacionar em local impróprio, parar em fila dupla, estacionar em cima da calçada, vai ser multado, seu Pablo Venceslau Braz. Vai ser multado, e eu acho muito bom isso, porque eu penso assim: se o direito é para um, é para todos. Se um pode parar em fila dupla, então todo mundo pode. Independente de ser do consulado, de ser da presidência, de ser do raio que o parta. Agora, tem que fazer valer em todos os momentos. Não é só quando está o motorista do consulado. Quando o cônsul está dentro do carro também. Porque tem muito polícia aí que o cara chega e fala: não, sou cônsul da Alemanha, sou cônsul do Japão, sou cônsul da Argentina, sou cônsul da Bolívia,
sou cônsul dos Estados Unidos. Aí o polícia, ô, tudo bom? Desculpa aí, o senhor me desculpe e tal, e pá, e fica por aquilo mesmo. E de repente chega um Zé Mané qualquer, estaciona da mesma forma, ou para sem o estar, o policial chega e mete a caneta. Ô, mas eu sou o Zé Mané das Couve lá, o pedreiro lá, trabalho construindo. E eu perguntei alguma coisa pro senhor, se o senhor é ou deixa de ser? Tô cagando e tô andando pra sua condição de cidadão. E mete a multa no cara. Então tem que parar com esse negócio. Como eu vi esses tempos aí, um deputado, não vou dizer se é deputado federal ou estadual, não adianta nem me perguntar. Mas o deputado, rapaz, olha a cara de pau do deputado. O deputado parou o carro ali próximo da rua 15 de novembro, próximo do bondinho ali. Ali a Ébano Pereira estacionou o carro dele, um Vectra, colocou o Vectra ali, ele desceu e o motorista dele desceu. Aí o deputado deu plá-plá no carro, foi tri-tri, travou o carro, e nisso veio a guarda, rapaz. Aí a guarda pegou e falou, ó, o senhor não pode estacionar aí. Não, mas você não está me reconhecendo? Não. Tô reconhecendo. Quem é o senhor? Eu sou o deputado fulano de tal. Ah, não, não, tá tudo certo, tá tudo certo. O senhor pode ficar tranquilo que a gente dá uma olhada. Se ofereceu ainda para dar uma olhada. Ele falou, então tá tudo bem, tudo certo, tudo bem. Entrou no cafezinho, tomou o café dele, bateu papo com os amigos. 20 minutos depois ele saiu de lá de dentro, pegou o carro dele e foi embora. Passado, acho que uns 2-3 minutos, um Zé Mané chegou e puff, meteu o carro na mesma vaga. A moça do Star foi lá e multou o carro. E colocou a multa no para-brisa. Quando o cara retornou, ela também estava passando novamente. O cara chamou a atenção, falou, ô moça, o que é isso? Pelo amor de Deus, uma multa assim, assado. Ela falou, eu não posso fazer nada. Mas por que não? Porque eu não posso fazer nada. Me deu vontade de se aproximar e dizer para ela, ué, mas como é que pro deputado você aliviou, hein? Hã? Qual é a diferença do deputado pro cidadão comum que não ocupa um cargo político? O deputado caga mais cheiroso? O cocô dele é de ouro? Quem é o deputado na hora do dia para ter mais privilégio do que o povo que paga o seu salário? Me conta. Diga para mim. Na época em que o Alborguete era deputado, cara, na época que o Alborguete era deputado, ele fazia questão de legalizar ali o carro com o Star, legalizar com o estacionamento, tudo certinho. E ai, cara, do cara que trabalhasse com ele e se intitulasse assessor de deputado. Ah, eu sou assessor do deputado Alborguete. Para coisas erradas. Ele sempre falava, olha, o direito é para um, é para todos. Eu não me uso como deputado. E não admito que ninguém que trabalhe junto comigo me use na condição de deputado. Tem que fazer a coisa, vá lá e faça. Não interessa se tem ou não tem condições no momento. Ele faça. Se não é para fazer, então não faça a coisa errada. Essa era a determinação. E eu me abismei com o deputado. Ele chegou e disse, não, você está me reconhecendo? Sou deputado fulano de tal, assim assado, e eu estou aqui e vou deixar o carro aqui. Não tem lugar mais para baixo. E a menina lá do Star lá teve que engolir. Não, esse não, o negócio desse daí é pedágio. O negócio dos e outros lá é pedágio. Esse agora, o negócio dele é Star. E a moça liberou na boa. Mas por que ela não liberou o cara lá, o trabalhador que foi questionar com ela também? Qual é a diferença, rapaz? Sabe? Eu acho que tinha que liberar o cara. Tinha que liberar o cara ali. Porque ele é mais importante do que o deputado. Porque quem paga o salário do deputado é ele. Como contribuinte. Quem paga o salário
da guarda de trânsito ali, é ele como contribuinte. Então são coisas assim que não dá para entender. Daqui a pouco nós vamos falar mais a respeito das placas azuis dos consulados aí que estão pintando e bordando em cima do trânsito em Curitiba e região. Daqui a pouquinho também, olha, terror no velório. Um sujeito armado passou em frente a uma casa, em frente a uma capela, na rua Alzira Lovato Boltorim, na região do Alto Maracanã, no município de Colombo, onde estava acontecendo o velório. Ele sacou de uma pistola 380 e passou a efetuar disparos para dentro do estabelecimento ali da casa, do local onde estava acontecendo o velório. Quatro pessoas ficaram feridas, entre elas duas crianças de 9 e 10 anos de idade. Felizmente, ninguém morreu e as pessoas não correm o risco de morte. Daqui a pouco eu falo para você mais a respeito deste assunto aqui no programa Cadê o Borghetti também. Olha, motorista bêbado acaba causando acidentes. Não respeitando as leis de trânsito, homem enche a cara de manguaça, pega um carro e acaba cometendo um acidente. Daqui a pouquinho também mais detalhes para você. A violência está correndo solta, viu? Em Curitiba, região metropolitana também. Não é só em São Paulo, não é só no Rio de Janeiro, não. Não pense vocês que tráfico de drogas, tráfico de armas, homicídios, crimes hediondos acontecem somente nos morros do Rio de Janeiro. Aqui em Curitiba, no estado do Paraná e na sua região metropolitana, a criminalidade está botando para quebrar. São assaltos, são homicídios, tráfico de drogas, sequestros, agressões. Tudo isso vem se somando dia após dia dentro do nosso estado, dentro da nossa cidade de Curitiba e dentro da nossa região metropolitana. A Secretaria de Estado de Segurança Pública diz que a segurança é mais tranquila agora do que há 10 anos atrás. É melhor agora do que há 10 anos atrás. Daqui a pouco, todos os detalhes também para vocês. Sequestradores, homens que teriam sequestrado uma moça na semana passada, foram presos pela polícia. E acredite se quiser, um deles levou um pau, mas um pau tão bem dado da família e de amigos da vítima sequestrada, que quando ele chegou na delegacia, parecia o Frankenstein Jr., estava com a cara toda arrebentada. Daqui a pouquinho também, olha detalhes para vocês do achado de cadáver que aconteceu na região do Amapá. Um prefeito eleito, a esposa dele, a primeira-dama da cidade, também vereadora da cidade, e três policiais militares acabaram perdendo a vida quando passeavam de barco. O barco teria batido num tronco em um dos rios ali do Amapá, virou, e cinco pessoas, entre elas um prefeito, uma vereadora e três policiais militares, acabaram morrendo. Daqui a pouco, todos os detalhes para você aqui no programa Cadeia ao Borghetti, FusãoFM.com. São 4 horas agora, mais 22 minutinhos. 4:22. Não sai daí não, que a notícia começa a acontecer a partir de agora. Estamos apresentando Cadeia Sem Censura, Rádio Notícia. Deixa eu trazer então a informação, a notícia para você que está aí acompanhando o programa Cadeia ao Borghetti pela FusãoFM.com, seja no Orkut, seja também no MSN, né? Se bem que Orkut e MSN, eu acredito, viu, Pablo, que não vai dar nada. Se tiver 10 pessoas ouvindo aí é muito. Porque o pessoal, o brasileiro é estranho, né, rapaz? Não dá para entender o brasileiro, né? Você chega no cara e fala assim, ô fulano, me arruma 10 reais aí. Hã? 10 reais, aquela nota vermelhinha, meio cor-de-rosa. Me arruma aí 10ão, bicho. Te pago semana que vem. Ah, não tenho.
Ó, mas como não tem, cara? Não, não tenho. Nossa senhora. Tô FUDI. D.O. FUDI, D.O. Eu tô quebradaço. Não tem nada de dinheiro no bolso. Tô mortinho, mortinho, mortinho. Ora, mas e... Tem nem dezão? Não tenho, cara. Não tenho. Tô morto. Tá vendo aí, ó? Desemprego, salário baixo. Arroz sobe, feijão sobe, carne sobe. Não tem, não tem, não tem. Tô morto. E no outro dia chega perto do amigo e fala assim, cara,